Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Pessoal, hoje eu vou mostrar para vocês aqui no canal como plantar mangostão através da semente. Olha só, eu tenho essas frutinhas aqui de mangostão, já está na época dessa fruta, e como elas já estão aqui no mercado, eu resolvi comprar alguns frutinhos que são bem caros, né? Para fazer esse vídeo aqui para deixar no canal. Eu vou mostrar para vocês como que eu faço aqui o plantio do mangostão através da semente. O mangostão é uma fruta deliciosa. Devido a essa fruta ser tão cara, vale a pena a gente comprar alguns frutinhos, né, para retirar a semente, para a gente fazer nossa mudinha. Ok, pessoal? Eu já tenho algumas plantas plantadas, né, de fruto do ano passado. E esse ano eu comprei esse fruto aqui novamente para fazer novas mudas e também para fazer o vídeo aqui para o canal. É recomendado fazer o plantio do mangostão através da semente. Também pode plantar o mangostão de enxertia, né? Mas acontece que o pé de mangostão, por enxertia, ele produz muito pouco e tem pouco tempo de vida. O recomendado mesmo é o plantio do mangostão através da semente, que pode levar de 4 a 10 anos para produzir. Ok, pessoal? Vou abrir um fruto aqui para vocês verem como que ela é por dentro. Olha só que bonitinha, né? Ela tem essa parte, esse desenho aqui parecendo uma flor na ponta do fruto, bem diferente, né? Agora eu vou abrir aqui para mostrar para vocês como que ela é por dentro. Cortar aqui com cuidado. Ela é bem branquinha por dentro. Esse frutinho aqui, ele é muito saboroso mesmo. É uma delícia. Dizem que a casca a gente pode estar fazendo chá. Tem propriedades medicinais. Mas eu nunca utilizei a casca. Ela é bem popuda também. Olha só, pessoal. Tá aqui a semente do mangostão. Só consegui tirar 3 sementes daqueles frutos que eu mostrei para vocês. Cada fruto pode vir de 1 a 6 sementes. Eu consegui só 3, tá? Eu recomendo que vocês comprem bastante fruta, né? Para vocês tirar mais semente, porque pode acontecer de não vir nenhuma. Eu já comi aqui todos os frutos e consegui apenas 3 sementes. Agora eu vou mostrar para vocês como que eu faço aqui para plantar a semente. Antes de plantar, eu coloco a semente para germinar, tá bom? E só depois eu faço o plantio.